Que hora boa! Quem não gosta do brigadeiro? Principalmente o brigadeiro gourmet. Comendo sem culpa, melhor ainda. E quem vai nos ensinar essa delícia hoje é a Silvana. Obrigado, Silvana. Seja bem-vinda, tá? Obrigada a vocês. Olha, a Silvana vai ensinar pra gente um brigadeiro totalmente diferente. A gente, às vezes, tem vontade de comer um docinho, né? Mas fica... Ah, mas engorda. Dá pra comer um docinho sem culpa, não dá, Silvana? Dá, com certeza. Primeiro, o que é que você ensina aqui? Nós temos aqui, ó, um leite condensado, né? Isso. Diet, que você fez em casa. Isso mesmo. Como é que ele é feito? Primeiro, a gente procura fazer um dia antes, né? Então, a gente coloca uma colher de sopa de manteiga ou margarina sem sal. Nós colocamos 500 gramas de leite em pó. Tá. Pode ser desnatado ou integral, aí vai, é opcional, né? Quanto mais desnatado, sei, mais não, leve. Desnatado melhor, com certeza. Isso. E aí nós colocamos também a manteiga, o leite. Olha, deixa eu falar aqui, olha. Eu tenho uma receita aqui, quem quiser fazer uma quantidade menor. Dá, né? Também. Dá pra fazer também, ó. Você pode fazer assim, você pega 200 gramas de leite em pó integral ou desnatado, desnatado melhor, 3 colheres de sopa de adoçante forno e fogão, aquilo eu já cansei de falar pra vocês aqui, 1 colher de sopa de margarina ou manteiga sem sal, 270 ml de água. Água fervente. Água fervente. Isso. Aí mistura tudo isso. Coloca tudo no liquidificador, bate por 5 minutos. Gente, eu falei 270 ml. Isso. 270 ml. Isso. Né? Isso mesmo. Isso, tá? Corrigindo. Então tá. 200, vou repetir, ó. 200 gramas de leite em pó integral desnatado, 3 colheres de sopa de adoçante forno e fogão, 1 colher de sopa de margarina ou manteiga sem sal, 270 ml de água fervente, né? Isso. Bater tudo no liquidificador por 5 minutos e vai para a geladeira. Vai para a geladeira, tá? Tá. Dá para fazer na hora também, mas é aconselhável um dia depois. Sim, porque ele vai ficar nessa textura, ó. Isso. Tá? Vai ficar mais encorpadinho. Isso. Né? E agora, para fazer o nosso brigadeiro, que você vai precisar? Ó, 500 ml do leite condensado que você preparou diet em casa, 2 colheres de sopa bem cheia de amido de milho, 1 xícara de chocolate meio amargo, 1 colher de sopa de margarina ou manteiga sem sal. Então vamos fazer? Vamos pôr a mão na massa? Vamos. Então a primeira coisa que você vai colocar é o... É o leite condensado. Leite condensado. Tá, então vamos lá. Mas já tá pronto. É super fácil de fazer, né, Silvana? É, prático, prático, rápido. É. Ó, a panela gostoso. Nossa já tá quente, então, pra adiantar, né? Isso. Ó. Aí coloquei aqui o leite condensado. Não tem muito o que cozinhar, é só dar o ponto mesmo, só né, Silvana? Só dar o ponto. Porque já tá praticamente tudo, só o amido de milho, né? É. Que ele precisa... Tá dissolvendo, né? Dissolvendo. Ele é dissolvido na água, o amido, ou você põe direto? Eu já coloco direto, tá. E um segredinho é mexer com o fouet, tá. Que aí ele dissolve, né? Então já vamos colocar o amido de milho, ó. Já coloquei. Manteiga, o amido de milho. E já pode acrescentar o chocolate também. Esse chocolate, ele é amargo? Ele é amargo. Você pode substituir pelo chocolate diet também. Como aqui, ó. Tá? De preferência, um chocolate de uma marca de qualidade, né? Porque vai ficar mais gostoso, né? Sim. Então... Lógico. Chocolate é difícil quem não gosta, né? É verdade. Aliás, só o diretor daqui que não gosta de chocolate. Todo mundo gosta de chocolate, só ele que não. Aí você vai mexendo, mexe, tá vendo? Já dissolveu o chocolate. O amido de milho também, ó, já tá soltinho. E você vai mexendo até dar o ponto. O ponto é quando ele soltar da panela, tá? É igual o brigadeiro tradicional que a gente faz também. Esse aqui é o que você passa depois. Isso, esse é o que eu passo quando ele tá pronto. Tá. Pra adiantar, eu já trouxe um pronto. Olha aqui. Olha aqui, deixa eu tirar daqui, pôr perto dela, porque ela vai ter que enrolar, viu, diretor? Eu sei que o diretor gritou lá, ó, deixa eu mostrar de novo, ó. Não, aqui, ó, pra essa câmera, ó, o pronto, ó.
Tá? Se eu deixar ela na ponta, ela não vai ter como enrolar. Ó, tá vendo? Tá? Então esse aqui já é o pronto. Já é o pronto. Daqui ele vai ficar assim. Ele vai ficar nessa consistência. Nessa consistência. Isso. Tá? Então você já pode desligar esse aqui e já pular num passo de mágica pra cá. Isso. Ó. Aí você vai pegar então já e fazer as bolinhas. Vamos fazer umas bolinhas aí? Vamos fazer umas bolinhas. Vamos fazer. Não precisa ir na geladeira quando estiver pronto, tá? É. Ele já pegou o ponto lá, deixa você só deixa esfriar e pronto. Isso, não precisa e pronto, mais nada. Não precisa ir pra geladeira. Tá. Olha, é super prático pra estar fazendo as bolinhas, ó. Pode fazer o tamanho que quiser. Tamanho que quiser. Aí e aí passa aqui. Esse chocolate granulado, ele é meio amargo, tá? Mas você pode colocar o diet também. Sim, opcional. É opcional. Tá. Olha aí como é que fica bonitinho o negócio. Olha aí, ó. Pra ganhar uma... Você sabe que tem uma amiga nossa, que a filha dela abriu nos Estados Unidos uma casa só de brigadeiro. É um sucesso Ai, nos Estados delícia. Unidos. Ai, que delícia. Tá vendo? Então, brigadeiro é uma coisa que vai bem pra todo mundo. Faz só mais devagarzinho em casa e mostra assim a bolinha aqui na sua mão, só pro pessoal ver em casa. Assim. Ah, olha que bonitinho, ó. O capricho, assim, principalmente quem quer vender, tem que ter, né? Tem que ter capricho. É. Porque... Já pode passar aqui, então, isso, porque tá já bonitinho. Passa aqui. Ó, que é o acabamento. A propaganda é o acabamento. É o acabamento, isso. Né? Isso. Sei. Nossa, olha, você sabe que eu vou receber hoje o Gustavo aqui, que ele fala de cinema, entendeu? E ele... Acho que eu vou separar um pouquinho pra ele. Ele adora chocolate. E ele pode, porque ele é magrinho, entendeu? É, ele pode. Ah, então? É. Ele chama tela cheia. É. Mas ele é magrinho. Será que ele pode comer chocolate? Pode. Pode, porque não vai engordar, né? Não. Isso aí é justamente a ideia é fazer uma coisa saudável. Isso. Ah, então ele vai adorar. Nossa. Ele vai adorar. Ele tá sempre preocupado com o corpinho dele. Ah, então esse é o brigadeiro certo. É o brigadeiro certo, né? Vamos fazer mais um então e vamos lá mostrar as delícias que estão prontas. Você viu como é prático? Nossa, demais. Prático, fácil, rápido, não tem segredo. E dele você pode estar fazendo outros sabores também. Deixa eu colocar aqui na frente só para o pessoal ver esse aqui, ó. Né? Deu para ver? Deu. Deu para ver, olha aí. O feito na hora. O feito na hora. Tá. Se você quiser tirar a luva, vamos lá. Num passo de mágica, vem pra cá, vem cá, vamos caminhando. Olha que só, gente, que maravilha que está... Vem cá, você, aqui tem de chocolate, isso. Chocolate branco, isso. Né? E esse mais queimadinho aqui, o que é? Esse é de doce de leite. Doce de leite, isso. E tudo diet, gente, tudo dá diet. Pra fazer tudo diet. Olha, eu vou experimentar um aqui, mas eu vou fazer aqui um pratinho pro Gustavo... Porque ele falou assim pra mim, não esquece de mim, tá? Como eu sou um bom amigo, eu vou pegar assim, um pouquinho de... Vou pegar um branquinho também, né? Isso. Posso, né? Pode, claro. Posso, né? Então, deixa eu pegar aqui, ó. Eu vou deixar lá pra ele, tá? Isso. Também chega, né? Porque o cara não quer engordar. Quer manter aquele corpinho, né? Eu vou comer uma aqui, eu vou pegar esse aqui. Dá suas redes sociais ali pra gente, quem faz festas, eventos, isso. Dá cursos, o que é? Nós trabalhamos com bolos personalizados, doces também, né? Qualquer tema. É, nós temos uma loja física em Santo André, Confeitaria Arts Cake, tá? Fica na Doutor Erasmo, número 156, no bairro Vila Assunção. Meu Instagram é @artscakebysil. E o meu Facebook é Confeitaria Arts Cake, tá bom? Pois é, entre em contato com ela que vale a pena. Qual que é o telefone? Telefone é, o celular é 97514-2223 e o 4509-3600.